precisamos do celular para fazer pesquisas ou algo que não, tipo, alguma coisa que a gente não entende. Ou então algumas atividades que caem ali, que pedem para a gente fazer. É, e contra porque muitas vezes as pessoas usam o celular, por exemplo, se tem um grupo de sala, pega o celular, usa para tirar foto, zoar, dar foto dos outros e fazer memes. E muitas vezes os professores estão em explicação e as pessoas começam a atrapalhar e eles têm que deixar de explicar para poder dar atenção àquele indivíduo. Eu sou contra e sou a favor. Sou a favor por quê? Porque o uso do celular pode influenciar na aprendizagem do aluno na sala. Pode ser usado por meio pedagógico, pode ser usado para fazer pesquisa na sala e tal. Por exemplo, o professor pede para você fazer uma tradução, algo do tipo, você não sabe, você só pega seu celular, faz a tradução e pega, pronto. É coisa simples. E sou contra por quê? Porque nem todos os alunos usam o celular para esse meio. Alguns usam na sala para redes sociais, para ouvir música, coisa que tira a concentração da aula, em vez dele aprender e decair ainda mais. Essa é a minha opinião. Para mim, o celular, às vezes, não é tão importante para o aluno só para fazer pesquisas e traduções de certas palavras. O telefone é um recurso importante que, ao invés de ser proibido, deve ser explorado como parte do processo de ensino-aprendizagem. Isso quando for solicitado pelo professor. Os professores podem até promover oficinas em que os próprios alunos criam conteúdos baseados no que aprende na escola. Eu sou contra o celular na sala porque os alunos não vão estudar agora. Porque não vai ajudar nos estudos, né? Eles têm que mexer só nas horas vagas, tipo intervalo, nas redes sociais. E se for mexer dentro da sala no celular, é só para tirar foto, para mandar no grupo, para quem faltou. Eu sou a favor do celular. Quando utilizamos de maneira correta o celular em sala de aula, tem o poder de melhorar muito o nível de aprendizagem dos alunos. Além disso, possui grande vantagem de serem ótimas ferramentas de apoio. Outra forma importante de inserir o uso do celular em sala de aula de maneira construtiva é por meio de produção de conteúdo digital. É possível, os alunos são assim, eu não sou a favor nem contra, meio termo. Eu acho certo e errado o uso de celular na sala de aula. O certo é que ele pode ajudar a pesquisar as coisas na sala de aula, claro. E o errado é que ele pode desconcentrar, às vezes, quando a professora está passando uma explicação e só. Eu não acho... Eu acho bom e ruim também. Porque pode ajudar nas pesquisas com material didático. E ele pode ser ruim... Ser ruim porque pode desconcentrar a pessoa, ela pode, tipo, em vez de prestar atenção na aula, ela pode usar o celular para ver as redes sociais. Né? Eu não sou a favor e nem contra o uso do celular, porque como o celular pode ajudar nas pesquisas e também pode atrapalhar quando, por exemplo, o aluno pode, em vez de estar prestando atenção na aula, ele pode estar jogando aquele joguinho lá, Free Frogs. E também pode estar ouvindo música ou então vendo algum outro tipo de coisa inapropriada para ver na escola. É isso. Eu sou a favor do uso de celulares na sala de aula porque o celular tem muitos recursos que pode ajudar na hora da explicação dos professores. E é isso. Bom, eu sou a favor do uso de celulares na sala porque através deles a gente pode aprender bastante coisa, utilizar os meios que tem no celular para aprender. Mas também há muitos alunos que se distraem utilizando o celular, coisa que é errada. Por isso que, na minha opinião, deveria haver regras também para a utilização do celular. Eu sou a favor do uso do celular em sala, pois por mais que o celular, em muitos casos, seja um instrumento que atrapalha o aprendizado do aluno, pelo jeito que ele já é utilizado hoje em dia, como fonte de pesquisa, ele já pode ser totalmente utilizado para meio pedagógico. Por exemplo, para pesquisarmos livros quando não temos condições de comprá-lo, tanto para pesquisar algo em PDF, né, que é o livro digital, quanto para a gente achar um preço melhor em outras lojas fora da nossa cidade ou até dentro, quando a gente não consegue achar só procurando ou andando na cidade. Também poderíamos melhorar o estudo tanto fora de sala,
quanto tempo. Fora, por exemplo, usando aplicativos para os professores mandarem atividades por eles, ao invés de mandarem para casa e anotando. A gente fazendo atividades quando eles mandassem, a gente recebia na hora e no dia seguinte a gente já corrigia elas. Ou até mesmo respondia no celular e mandava de volta como e-mail, para podermos responder. Sim, os cursos do celular seria muito bom para, para o pedagógico e ensino dentro de sala de aula. Mas obviamente teriam aquelas pessoas que não conseguiriam obedecer as regras e iriam fazer outras coisas, como jogar jogos, ouvirem músicas, etc. Por isso, como uma lei, por exemplo, é criada, seriam criadas diretrizes e regras para que fossem utilizadas o celular dentro de sala de aula. Por exemplo, o professor tomaria mais vista do que o aluno estaria usando dentro do celular, dentro de sala de aula, e usaria métodos de persuasão para que a pessoa não usasse o celular de forma indevida. E também melhor interação com os pais, alunos e professores. Por exemplo, mandando horários de aulas extras, horários de reuniões dentro de comunidades, como já fazem no Facebook da escola, mas também em outras comunidades, como WhatsApp, grupos de estudo, grupos de reuniões, etc. Aprender nada, em vez dele focar nos estudos, ele pode focar em fazer ele mexer em outro contexto. Eu sou contra e não faz a favor. Como? Eu vou falar contra, porque tipo, o celular pode atrapalhar na sala de aula, pode tirar o foco da pessoa. Quando, tipo, por exemplo, a professora está explicando uma coisa e ele fala focado no celular, não tem os aplicativos e não está prestando atenção na professora. Porque as pessoas podem pesquisar trabalho, ir na sala de aula, por exemplo, a professora passou alguma coisa, tipo, no livro não tem. Aí a pessoa pode ir lá e pesquisar, tipo, no Google, alguma coisa que a professora pediu. Eu sou completamente a favor, porque o telefone, ele é um meio de nós, além de comunicação, de telefone, de pesquisa, ele tem uma aba que é de pesquisas, que é a nossa famosa Google. Lá a gente pode fazer várias pesquisas que não tem nos livros, ou tem, mas com mais facilidade. A gente pode encontrar significados, traduzir coisas, fazer uma paralela de coisas que a gente teria mais dificuldade de fazer nos livros. E outra também, há muitas faculdades, muitos cursos que eu já vi aqui, que eles usufruem da internet e dizem que muito que funciona bem, porque além de ficar mais fácil, a capacidade do aluno melhora, porque ele vai ter interesse, porque é uma área que eles gostam de mexer. Bem, início eu quero relatar um caso que ocorre regularmente aqui na sala, de uma aluna ou um aluno que, né, no meio da aula, ele começa a mexer no celular. Ele ou ela, no caso, começa a mexer no celular. Ou seja, ele meio que, como é que fazer? Não presta atenção na aula, por assim dizer. Enfim, mesmo com todos os benefícios, quem garante que o aluno ou aluna, enquanto em um momento de distração do professor, ele vá, sei lá, mexer em redes sociais, jogar, isso mesmo. Então é por isso que eu sou contra o uso do celular em sala. Eu concordo sim com o uso do celular na sala de aula, porém as pessoas têm que conscientizar-se de que a escola é um lugar de aprendizado, é um lugar para se crescer e tornar-se um profissional. Então, só aí quando todos souberem, o celular pode sim ser uma ferramenta de aprendizado. Bom, o caso não é meio diferente. Infelizmente, as pessoas na escola não, as pessoas que já fogem da escola usam o celular como forma de fugir ou de se alienar. Aí enfatizamos que o celular pode sim ser uma ferramenta de aprendizado, desde que saibamos usar ele de forma moderada. O uso de celular na sala de aula pode ajudar com o uso de apostilas digitais. Porque, tipo, com o uso das apostilas digitais, o aluno pode substituir o uso do caderno porque a apostila digital, obviamente, vai estar no celular. Então, não vai ter que usar nem tipo de papel, caneta, essas coisas, porque
vai ser tudo pela internet. O celular pode ser útil em pesquisa na sala de atividades e também pode ser útil se tiver, como eu no caso, né? Eu sou esquecido, esqueço alguns trabalhos em casa, né? Aí posso ligar pra minha mãe e tal, pra ela trazer pra mim. E é isso, se inscreva no canal, deixa o like, ative o sininho, é nóis.